Comandante Penitele Município Hermera, Superintendente Luzério Picâncio Madeira lá informa. Confrontos e aposto Ratulia. Hakanek Emanainhat, uma ida rahun, inclui Sassang Umalaran retang estragos. Awal, início, né? Acontece o nosso, né? E é dia 30. Dia 30, o Siparterone, Bahari, Sebemanas. E a Lemanas, e a Sugulemia, né? Mas, Bahari, vai ser a Gozamal. Gozamal, a Lima, vai ver. Depois, o nosso desentendimento de Tuan. E a Sugulatoroa. A aldeia da Toroa, né? Depois, se que falei, e é dia 30, o si grupo. E a minha mãe tenta de bajola a sessão da final do Nian, e a Lawana, na Toia Serena, e a Nava, se ela começa a rir em Malu, e a de 31, né, se ela salta mal. Salta mal, não que a causa e a mana em Rat é tancani. Agora ela é uma de estragos, estragos total, depois suspeito de. E o momento negro, da minha polícia. O si atulia, vai ter forma, sabe, de um grande fato, um apoio si das for, e está segura que era cena de crime, e temos algo que elas evacuam que elas siram neve que vitima sira para o tratamento e hospital, mas está assegura suspeito de um centro, mesmo agora de lá, se é o processo de identificação, tu ir orientação do Ministério Público. Cara, que o acontecimento, né, além de uma estrago, se inclui a sambalo. Aí são cadeira número 1? Sim. E a minha cadeira, mesa. Uma ideia de estraga total, uma não estraga total. Mas o meu suspeito não engira, mas a parte penitente identifica. E tem identifica o suspeito sem sintoma. Na mesma ideia, agora de lá, e é o processo de identificação e a esquadra de atacou. E tem na parte de iniciativa de tolerância zero. E tem a tolerância zero para a atuação de nossa carga. Acontece e desfeita ação rigorosa e solução. E não é se ela tolera tanto que acontece. Para eu ter minha trabalhar, ela passa um bem mais ao Luan de Tambay, a Fátima Cielo. Não é se ela tolera e não se acontece. Hai, telespectadores, a tua informação atuais, não factuais, que tal lua inscreva. Não há nenhum botão notificação, pode fazer comentário, não faz tudo, vai merecer-lo.